Últimas notícias do Corinthians, informação de Marco Belo é que o salário da CLT do Matias Rojas era 950 mil, mais luvas de 1 milhão de reais, salário girando em torno de 2 milhões de reais, velho, meu Deus do céu, mano. Pagava 2 milhões de reais, Duílio, pagava 2 milhões de reais para um cara que não deu um chute no gol, deu uma trivelinha ali, tava tudo certo lá no banco e tal, não jogou nada. Uma das maiores, piores contratações da história do Corinthians. Acho que pior que De Federico. Luan ganhava um pouco menos da metade disso, rapaziada. Pelo amor de Deus, esse paraguaio, ele era camisa 10 do Corinthians. Camisa 10 do Corinthians, ganhava 2 milhões, sentava no banco. Nossa senhora, ainda bem que ele foi embora, né? Vamos ver se vai precisar pagar o contrato dele todo agora, né? Porque alega salários atrasados. Parabéns, Luílio, parabéns. Você está afundando o Corinthians, merece ser expulso do quadro societário ali dos Corinthians.